Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only cause you. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Hoje a nossa aula é desse suplá quadrado. Usei fio náutico para produzir essas peças. Eu fiz em três cores: o verde militar, o dourado e o vermelho, tá? E eu amei o resultado, ficou com 40 centímetros de diâmetro. Eu espero que vocês possam gostar também dessa aula. E se você também quiser fazer com barbante, só seguir a receita. Com certeza ele vai ficar pequeno se você seguir a mesma quantidade de carreiras. Mas você pode estar crescendo aqui na base, no centro dele, tá? Para poder começar a fazer essa parte aqui. Dá super certo, tá bom? E para produzir o nosso suplá quadrado, gente, eu usei, ó, essa agulha número 6 milímetros, tá? É a agulha acrílica da Ciclo, 6 milímetros. Também a tesourinha para cortar o nosso fio. As cores que eu usei, esse aqui, gente, eu perdi o código, perdão, mas é o dourado, fio encanto dourado, tá? Para fazer um. Eu utilizei também o fio encanto, não, gente, fio náutico, pelo amor de Deus. Esse aqui é o 3402, ó, tá? Eu utilizei ele. E esse aqui é o verde militar. É o 5368, tá? Foi as cores que eu utilizei. Para confeccionar uma peça, pessoal, eu gastei 355 gramas, tá bom? Isso vai variar do seu ponto, para mais ou para menos. Esse porta-guardanapos, pessoal, é o modelo Alfajó. Não tem aula no meu canal, mas vocês encontram o passo a passo dele no YouTube, tá bom? Então, vamos à nossa aulinha. Um beijo no coração de vocês. Vamos dar início aqui à nossa aula, né? Vou fazer aqui o meu anel mágico, tá? Deixa aí uma sobrinha bem legal aí pra gente fazer acabamento, tá? Mesma forma, passo por esses dois dedos, cruzo e seguro aqui, ó. Aqui, ó, eu vou passar com a minha agulha por aqui, ó, por baixo do primeiro, da primeiro fio e busco o segundo fio. Giro e busco ali o fio principal, ó. E tiro, tirei. E agora, eu vou subir aqui, ó, duas correntinhas, tá? Duas correntinhas. E aqui, eu vou fazer dois pontos altos, tá? Dois pontos altos, um. E dois. Dois pontos. E agora, eu vou fazer duas correntes. E agora, mais um bloquinho com três. Esse suplá quadrado, gente, ele é muito fácil de fazer. E ficou um resultado incrível com o fio náutico. Meu Deus, ficou incrível. Maravilhoso. Então, aqui eu vou fazer mais duas correntes. Pra quem já tem a base a experiência dessa base quadrada aqui, é só fazer uma base quadrada, gente. Quem não tem, segue aqui comigo no passo a passo, que você vai aprender, tá? Então, eu vou lá, vou fazer aqui mais um bloquinho de três pontos. E esse dourado aqui, acho que esse aqui não é nem o dourado, é o ouro envelhecido, mas é lindo. E agora, mais duas correntes. Não, e deu super certo com essa agulha aqui de acrílico número 6. Pensa no tanto que ficou bom. Um casamento perfeito. Então, aqui eu já tenho, com esse bloco aqui, eu já tenho, olha, quatro blocos. Ó, um, dois, três e quatro. O meu quarto espacinho eu vou fazer aqui na emenda. Então, agora aqui eu vou fechar o meu anel mágico. Pode fechar bem, tá? Puxa aí o que dá. E aqui eu vou fazer assim, ó. Eu vou enrolar o meu fio e eu vou vir aqui, ó, na terceira correntinha. E eu busco ele aqui, ó, e tiro tudo aqui, ó. Porque eu não quero, pessoal, que fique aquela marcação. Então, quando eu faço isso aqui, ó,
Eu fico com os quatro cantos, ó. Tá? E esse aqui também vai corresponder ao cantinho desse lado, tá? Então, aqui agora o que que eu vou fazer? Eu vou alargar aqui, ó, o meu ponto, a minha laçada, da altura de um ponto alto. Vou segurar e vou girar, vou fazer ponto alto falso. Ó, busco lá e agora que eu tiro junto, formo meu ponto alto falso. E aqui agora eu faço dois pontos. Faço dois pontos porque eu vou fazer a minha primeira bandinha do meu leque. Quando eu volto no final da carreira, eu concluo essa outra parte do leque. Aí eu vou fazer aqui, ó, uma correntinha de espaço e vou aqui pro meu próximo leque. E vou fazer aqui, ó, um leque que é três pontos altos e duas correntes, e agora mais três pontos altos. Então, a nossa segunda volta, pessoal, vai ser isso: um leque aí. Faz uma correntinha e vai pro próximo leque. Tá? Você vai fazer assim por todos os quatro cantos, ó. Fez isso aqui, faz uma corrente, vai repetir o leque aqui e aqui. E eu volto aqui na emenda. Então, fica assim, ó, na nossa segunda volta. E aqui, ó, que eu já completei aqui o meu leque, ó. Eu tenho aqui a parte que eu iniciei, ó. E aqui eu tenho a parte que agora do acabamento da nossa voltinha, tá? Então, eu vou fazer o quê? Eu vou fazer aqui, enrolar na minha agulha e vou vir aqui, ó, bem no iniciozinho do ponto alto falso, ó. E aí, você vai buscar lá o fio e vai tirar aqui tudo de uma vez, ó. E vai começar novamente, ó. Oxi! Então, pessoal, aqui eu vou repetir de novo, ó. Alongo o meu ponto, da altura que eu quero que fique o meu ponto alto, seguro, giro a minha agulha e busco o fio. Tiro aqui uma vez, fico com duas laçadas e tiro a segunda vez. E agora, novamente, eu vou repetir isso aqui, ó. Agora, a volta começa a mudar porque tem bloquinhos agora entre os leques, né? Então, eu fiz aqui a minha primeira parte deste leque. E agora, eu vou fazer uma correntinha. E aqui dentro, eu vou fazer um bloquinho com três pontos altos. Ó, um. Duas. Três. Então, aqui eu tenho o meu primeiro bloquinho entre os leques. Agora, eu faço uma correntinha. E busco aqui, ó. Venho aqui dentro, ó. E aqui nós vamos trabalhar o próximo leque, né? Que é três pontos altos. E duas correntes. E agora aqui eu vou fazer a outra parte do leque, né? Que é mais três pontos altos. Gente, é um suplá muito simples. Aqui a simplicidade vai contrastar com a belezura deste fio, gente. Maravilhoso. Então agora eu faço de novo o meu leque, o meu bloco com três pontos altos. E assim eu vou fazer a repetição da nossa terceira volta. Um leque, um bloco, um leque, um bloco. Então, aqui eu já fiz a primeira, a segunda, a terceira volta, pessoal. E agora aqui a gente vai trabalhar a nossa quarta volta. É basicamente a mesma coisa, né? Agora aqui a emenda.
que você vai fazer a emenda da mesma forma, tá? Aqui, ó, quando você venha fazer aqui a emenda com... Pegando aqui na, bem em cima aqui do ponto alto falso, você observa que tem duas laçadinhas aqui, ó. E você vai pegar elas, as duas. E vai aqui tirar tudo de uma vez, ó. E vai começar de novo, da mesma forma, tá? Com ponto alto falso. E o leque. Gente, então, assim, aqui, essa base aqui, você vai crescer ela de acordo com o que você queira, né? Eu vou mostrar pra vocês quantos que eu fiz. Agora, que entre um leque e outro, já aumenta. Aqui, a gente já tem dois blocos. A cada volta, isso aqui vai aumentando, né? Os blocos entre os leques. Então, aqui, a gente tá trabalhando a quarta volta. A gente fica com dois blocos entre os leques. Eu acho muito bom o suplá com o fio náutico, porque fica muito firme. Agora, fazer o leque e fazer os bloquinhos. Então, essa aqui é a quarta volta, ó. Eu vou mostrar pra vocês aqui, gente, pra vocês verem. Eu fiz um verde militar. Esse aqui dá pra vocês verem legal aqui. Quantas voltas nós vamos trabalhar aqui antes de fazer a carreira aqui só de ponto alto. Então, eu tenho aqui, ó, é escuro, mas dá pra ver. Tá bem clarinho aqui o vídeo. Ó, uma... 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A gente tá aqui na quarta, você vai fazer mais 4, né? Terminando essa aqui, você vai fazer mais 4. Até você ficar com 8 voltas na base, que é esse quadrado aqui, tá bom? Você vai fazer por 8 vezes essa repetição aqui, ó. Sempre vai aumentando os blocos aqui, ó. Na oitava, vai ter entre um leque e outro, vai ter aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6 blocos, tá? Entre um leque e o outro. Então, você vai fazer aí a sua base, eu vou fazer a minha base dessa forma também, por 8 voltas. E aí, eu volto mostrando pra vocês, tá bom? Termina essa aqui que tá fazendo, ó. E vai trabalhar mais 4, até ficar com 8 voltas completas, tá? Então, eu faço essa aqui, mais esse leque, né? E eu vou adiantar as minhas 8 voltas, né? Pra ficar com a minha base do tamanho que eu quero, tá certo? Então, é isso, minhas amadas. Vamos adiantar a nossa base, tá? Então, aqui, pessoal, já trabalhei, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eu preciso de 8 carreiras para me trabalhar esta base aqui que eu estou fazendo, tá? Então, aqui eu vou fazer o que agora? Puxar o fio primeiro para poder ter. Aqui, vamos trabalhar aqui. Aqui eu vou fazer assim: eu vou pegar aqui o meu fio, ó. Já fiz aqui o meu primeiro lado deste leque do início, tá? Mesma forma que eu já ensinei. E aqui, ó, eu vou trabalhar pontos altos, tá? Eu vou trabalhar pontos altos. Eu não vou trabalhar esse ponto alto aqui, não. Eu vou trabalhar esse segundo aqui, ó. Aqui eu vou fazer ponto alto sobre ponto alto, ó. Quando eu saio do leque, eu não trabalho o primeiro, eu vou pro segundo, tá? Aqui, eu coloco um ponto alto, ó. Aqui, sobre os blocos, um ponto alto para cada ponto alto.
E aqui nós vamos trabalhando aqui, ó, ponto alto sobre ponto alto, por toda a nossa volta, ó. Onde tem o bloquinho, a gente coloca um ponto alto para cada ponto. E aonde tem aqui a correntinha também você vai colocar. Eu não vou colocar aqui dentro, eu vou colocar aqui, ó, vou introduzir aqui, ó. Então, aqui eu vou fazer um ponto alto para cada ponto de base até chegar aqui, ó. Aqui você vai trabalhar só o primeiro e o segundo. O terceiro você não trabalha, tá bom? Ó, aqui eu não trabalhei o primeiro desse lado. E aqui também eu não vou trabalhar aqui, ó, o último desse leque desse lado. Então, aqui eu já vou fazer o meu leque, ó. Trabalhei o primeiro e o segundo. E aqui eu já vou fazer o meu leque, ó. E aqui, gente, nós vamos fazer o nosso lequezinho completo, tá? Então, aqui agora eu fiz três pontos, duas correntes. E agora eu faço mais a outra parte do leque, que é os três pontos novamente. Então, meu leque tá completo. Agora, o que que eu faço? Eu pulo o primeiro ponto e trabalho aqui o segundo. Então, essa volta, você vai fazer essa repetição em todos os cantinhos, né? Não trabalha nem o primeiro, quando você tá começando pra cá, e nem o último, quando você tá vindo aqui. E aí, você vai colocar ponto sobre ponto. Onde tiver a correntinha, você vai fazer um ponto também, tá? E assim, a gente vai concluir essa volta, tá? Ó, eu vou fazer a minha, eu volto com vocês, tá? Então, aqui, ó, fiz aqui todo, olha só como é que fica bonito, gente, fica muito bonito. O fio náutico, ele é assim, ele é muito fácil para ajustar a peça, eu gosto bastante do caimento do fio náutico. Então, aqui, eu fiz já a metade do meu leque dessa carreira, que a gente tá aqui na nona volta. Terminamos a nona e vamos pra décima volta, tá? E aqui na décima volta, eu vou usar o ponto Trindade, que é o ponto que o Samuca, Samuel Ramos, blog do crochê, criou. Então, eu vou usar o ponto Trindade aqui. E eu fiz aqui a primeira parte do meu leque. E eu vou usar aqui, ó. E eu vou fazer aqui, ó. Uma, duas, três correntes. E aqui eu vou fazer isso, ó. Eu vou pular aqui esses três pontos que representam o leque da carreira anterior. E eu vou trabalhar aqui, ó, o quarto. Eu conto como se fosse aqui, ó. Um, dois, três. O quarto ponto eu vou trabalhar ele, tá? No quarto. Então, eu busco o fio. Fico com a laçada na agulha, pulo o próximo e trabalho aqui o terceiro. Então, eu tirei aqui, fico com essas laçadas todas na agulha. Agora, eu tiro três e fico com duas, e agora eu tiro elas. Desse jeito. Aqui é o primeiro ponto Trindade, Trinéia. A Edneia quis roubar o ponto do Samuel. Vixe, Maria, gente, é brincadeira, viu? Isso é brincadeira. Olha, aí agora eu venho aqui, eu enrolo de novo. Venho aqui no pé desse ponto, onde eu fiz uma perninha do ponto. Tiro aqui as laçadas, fico com três laçadas. Pulo esse ponto, vou aqui no próximo, busco o fio e fico com quatro laçadas. Tiro três e fico com duas, e eu tiro essas duas também. Faço uma correntinha. Mais uma vez, onde eu fiz aqui uma perninha do ponto Trindade, eu já começo aqui, ó, no mesmo lugar, ó. Tiro uma vez, pulo esse ponto de base, vou aqui no terceiro ponto e fico com quatro laçadas. Busco o fio, tiro três, fico com duas e tiro essas duas também. Então, o ponto Trindade é dessa forma, tá?
ponto muito bonito que o Samuel criou. E a gente tá aí colocando nossas peças pra deixar mais lindas e também mostrar o ponto que ele criou, tá? E aqui, ó, mais uma vez, essa repetição aqui, ó, só pra vocês pegarem certinho como é que faz o ponto. Uma vez, pulo um ponto de base, vou no próximo. Fico com 4 laçadas. Tiro 3. E por último aqui, tiro essas 2. Então, a gente vai fazer essa repetição aqui até a lateral, tá? Todinha. Quando chegar aqui faltando esses 3 pontos aqui, ó, a gente não trabalha, tá bom? Olha que lindo que fica, gente. Esse trabalho aqui, eu vou trabalhar só essa volta com esse ponto maravilhoso. Mas, quem quiser ver mais desse ponto, vai lá no canal do Samuel que vocês vão ver. Tem tapete, tem aula só do ponto, tá? Então, o último ponto, eu vou trabalhar esses 3 aqui, ó. Porque o leque eu não trabalho. Lembra que a gente não trabalhou o leque aqui, ó? Aí, aqui eu vou fazer, ó, no onde eu terminei o ponto anterior. E vou aqui no último. E tiro 3 e tiro 2. E agora eu vou fazer, ó, 1, 2, 3. Corrente. E faço aqui o meu leque. O lequezinho aqui de 3 pontos, 2 correntes, e aqui a gente forma o nosso cantinho, né? Ó, vai ficar assim, ó, desta forma. Aí, aqui é só repetir de novo, ó, agora 3 correntes, 3 correntes, vou pular esses 3 pontos aqui que representam o leque da carreira anterior, ó, pulo eles e vou trabalhar no 4º ponto. Busco ali a laçadinha, pulo o próximo ponto e vou trabalhar o próximo. Tiro aqui as minhas 3 perninhas da agulha e tiro essas outras 2. Uma correntinha. Sempre essa repetição aqui, pessoal. Até você concluir toda a sua volta. Bem legal, espero que vocês gostem bastante, tá? Eu vou concluir a minha volta e venho mostrando pra vocês como ficou. Então, pessoal, aqui concluída mais essa volta aqui, agora a gente vai trabalhar a nossa penúltima volta, tá? E aqui, eu não vou finalizar daquela forma, eu vou fazer aqui, ó, 2 correntinhas. E eu vou vir aqui, ó, por cima aqui do ponto alto falso, ó. E vou fazer aqui um ponto baixo, císsimo, baixíssimo. E agora, eu vou aqui, ó, subir 3 correntes. Venho aqui no meu próximo ponto e faço um ponto alto. No meu próximo ponto, um ponto alto. Essa volta aqui vai ser somente ponto alto sobre ponto alto sobre correntinha. Onde tiver correntinha, a gente vai colocar ponto alto. Aqui, aquelas 3 correntinhas, eu vou trabalhar 3 pontos altos nela. E aqui, um ponto alto sobre esse ponto alto. Sobre o ponto Trindade. E aqui, um ponto alto sobre a correntinha. Então, você vai fazer toda essa lateral. Eu estou pegando aqui só na alcinha de trás do ponto, tá? E olha só, gente, fica assim a nossa penúltima volta. É só ponto alto sobre ponto alto, tá? E agora, aqui no cantinho,
Aqui no cantinho, eu vou fazer, ó, a gente tem duas correntinhas, né? Eu vou fazer aqui, ó, dois pontos na primeira corrente. Duas correntes. E agora, eu venho na outra corrente e faço dois pontos também no mesmo lugar. Então, para cada correntinha, eu trabalhei dois pontos aqui nessa volta, tá bom? E agora, eu continuo aqui, ó, trabalhando um ponto alto em cada ponto de base. Certo? E assim nós vamos concluir essa volta. Olha só, gente, toda a nossa volta concluída. O que que nós vamos fazer agora? Nós vamos agora fazer a nossa última voltinha de acabamento. Vou mostrar aqui pra vocês como que eu fiz aqui pra fazer a emenda, tá? Então, eu vim aqui, fiz o meus últimos dois pontos naquelas correntinhas, tá? Do leque, e eu venho aqui, ó, na terceira correntinha e faço aqui um ponto baixíssimo. E aí, eu vou fazer aqui um pontinho baixo. Pontinho baixo não, uma correntinha. Eu vou aqui no meu próximo ponto seguinte e faço um ponto baixíssimo. No próximo ponto, ponto baixíssimo. No próximo, baixíssimo. Vamos trabalhar baixíssimo por toda a lateral deste modelo. Um para cada ponto de base. Olha o efeito que dá, gente, trabalhando esse ponto baixíssimo nesse acabamento. Fica maravilhoso, top da galáxica. Então, aqui eu cheguei naquelas duas correntinhas, certo? Então, eu venho aqui, ó, trabalho mais um ponto baixíssimo aqui, na primeira. Vou fazer uma, duas correntes, vou aqui na outra e faço outro baixíssimo. E assim, a gente continua trabalhando baixíssimos por toda a lateral. E aqui vai ficar com esse efeitinho aqui de bidonguinho mesmo, aqui, ó. Bidonguinho, é um maranhês esse, entende? Maranhês esse. Então, gente, isso aqui nós vamos fazer até concluir a nossa volta. Em todos os cantinhos você vai fazer dessa forma, tá bom? Então, olha só, finalizado aqui, ó. Olha isso, tanto que fica legal. Nós vamos trabalhar agora aqui, pessoal. Finalizei aqui, ó. Eu vou puxar aqui o meu fio, vou cortar. Eu fiz ponto baixo, ó, até o último ponto, tá? E aqui eu vou usar minha agulha de tapeceira. Se você quiser fazer com agulha de crochê, você pode também, tá? Essa agulha aqui, gente, é número 14 ou 16, mas acho que é 14. Então, aqui, ó, eu esqueço o primeiro ponto baixo aqui e vou trabalhar aqui o segundo, ó. Eu venho de lá pra cá. Puxo o fio aqui, ó, pra cá. E agora, eu vou cruzar aqui, ó, formando aqui o meu elo. Vou introduzir a minha agulha aqui nesta, de onde saiu aqui o ponto, tá? Vou jogar lá pra trás. Dentro do aí, você ajusta, bem legal, ó, e fica assim, ó, bem bonito a emenda, tá? Aqui atrás, aquele esqueminha, tá? Você vai fazer a mesma coisa que você estivesse fazendo com o barbante, tá? Vai esconder bonitinho aqui, bem bacana.
Vamos esconder aqui bem escondidinho, gente. E assim, o arremate final, gente, é com o isqueiro, tá? Você vai pegar o seu isqueiro aí, eu não vou mostrar aqui. Mas você vai pegar o seu isqueiro e vai, ó, na pontinha ali, dar uma queimadinha, igual se estivesse fazendo ali com a linha de seda pra você dar acabamento, tá? Eu não testei com cola, se com cola funciona, gente. Mas, se vocês testarem com cola, vocês me avisem. Depois eu vou testar também, talvez na próxima peça eu já falo pra vocês se funciona com cola. Mas, por enquanto, é com o isqueiro mesmo. E aqui, ó, esse acabamento aqui, ó, você vai só pegar a sua pontinha aqui, ó. E vai esconder também por entre os pontos, né? Esse fio aqui do anel mágico, ó, você vai girando aqui, ó. Porque como ele é polipropileno, ele desliza, né? Então, você tem que ter bastante cuidado no acabamento para que, se você mandar uma peça para cliente, ela não desmanche. Então, você faz isso aqui, esconde os fios bem escondidinhos e depois você vem com um foguinho aqui e queima a pontinha, tá bom? E eu espero que vocês tenham gostado, gente, dessa peça. Eu gostei bastante. Eu vou mostrar com mais detalhes ali pra vocês. Também vou colocar a etiqueta, tá? Esse verde militar aqui na cama não mostra o tanto que ele é lindo, sabe? Muito lindo esse verde militar. E é isso. Eu vou ficando por aqui. Que Deus abençoe vocês. Muito obrigada por terem assistido a aula junto comigo. Gratidão mesmo. Que Deus abençoe vocês sempre, tá? Eu amo vocês, sem vocês, sem Deus em primeiro lugar. E segundo, sem vocês, não estaria onde estamos hoje, tá bom? Fica minha gratidão pra vocês. Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled. Caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality. Whoa.